Ademais do futebol, quais são suas paixões? O que te apaixona? Ah, me gusta muito deporte, não? Me gusta jogar, e na praia, futebol, tênis. Me gusta deporte, me encanta, Minha vida toda foi sendo deporte. Quando eu jogava futebol e depois que parei, continua sendo deporte. Esporte é es vida, é saúde, é saúde. Então, minha vida é assim. Quando eu estou e procuro estar sempre com a família com meus filhos, com minha mi esposa, eh, minha vida como, como jogador de futebol era tremenda, estava sempre lerro dela, família, os ninhos crescendo e de rogar de futebol estou sempre com a família, sempre quando eu me vou arrogar a ser deporte, la família vem também, minha esposa, meus filhos eh. Então, assim, me alegro muitíssimo, né? Acho que depois que, que derrei de, de jogar o futebol, o que mais me encanta é isto de, de poder estar ali com eles, com, com a família. Né? Isso, é pra, para mim, é o máximo. Meu sonho agora é poder fazer o melhor, quitar os ninhos da casa. Já há um trabalho social há 10 anos em Brasília. Uh, assim, um trabalho com o Jorginho, que foi jogador de, de Brasília também. Hoje, aí, foi auxiliar de Dunga na Seleção de Brasil E é continuar esse trabalho, quitando os ninhos da Cádia, porque a educação e, e a saúde é que seguro que, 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 que não está faltando em Brasília. E hoje eu sou político, eu sou deputado estadual pelo Brasil, pelo Rio de Janeiro, PDT, que é meu partido. E estou muito contente, porque estamos fazendo muitas coisas, tenho um... Além desse trabalho social, tenho cinco trabalhos social, né, em Brasília e dá continuidade a esse trabalho, né, quitando os ninhos da e dando a oportunidade de vida para eles, qualificando estes ninhos, não, né, dando um trabalho para que possa possa trabalhar e, e, e que possa mantendo na família, constituindo uma, uma família. Que mensagem levarias a todos os chicos que querem chegar a ser uma figura como tu? Qual é o caminho? É, não, eu penso que ai que estudar, tem que conciliar as duas coisas. o FUBO com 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 o estúdio, que o estúdio seguro que é fundamental. E existo é e trabalhar muito, não? Que ele é sacrifício. Não, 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 eu penso que não cabe nada de selo, se não, se não, tu não correr atrás, se não correr, é, não trabalhar, não treinar, então, se há que estudar e trabalhar, seguro que. E, e, e tendo que nascer com o dom também, não? Se, se nasce com o dom e, e, e que, que entreine e que estude, seguro que tem de tudo para brilhar nesse futebol.